Cláudio vai botar a música e vocês vêm, tá? Então atenção, senhoras e senhores, façam a música, a primeira música dele. Senhoras e senhores, façam muito barulho. Ele é Marcos Carlos Stiver! Dança, meu! É do início! O movimento é sexy. É muito bom! Marcos Carlos Stiver! Agora, deixa eu lembrar. Senhoras e senhores, muitos aplausos para esse personagem feliz que alegra nossas manhãs. Matheus, é Marcos? Marcos. Ah, é sério. Tá. E bombaço. Tá, rebaixado. Quem você vota? Cara, eu sou muito fã de Yuri, ó. Vou ver três quadros. É do Yu-Gi-Oh! Ninguém falou que é do Yu-Gi-Oh! Eu falei, é hora do duelo! Tu acha que é hora do duelo, eu vou entender que é do Lance Cassar!
Tá ligado? Lance, é Vasco, Yu-Gi-Oh! Começou a rir. Ou calava lá pra cá, vai. Cara, eu vou dizer uma coisa. É um lutador que eu vi desde pequeno. O dia que ele subiu no ringue, eu entrei pra mentorar ele e falei: esse vai ser teu nome de lutador. O Cassandres. Marcos Cassandres, meu irmão. Eita! Calma, Vasco. Dá esperança. DJ!